quem traz essas violências são esses empreendimentos do governo, essas invasões, os decretos que eles estão fazendo, né, querendo aprovar a lei, esses que trazem a violência para nós. Então, chega de violência, porque a gente não somos de violência, somos as pessoas de paz, né? Eu motivo porque eu tenho os filhos, né? Eu tenho os netos agora. Tem que garantir o futuro dos nossos filhos, né? Livre, ter rio, onde pescar, onde viver, né? Porque nós dependemos da terra.